Diretamente dos Estados Unidos, como é que está você, meu querido Rodrigo Constantino? Chega junto. Que isso? Fala, Consta. Desculpa, me empolguei. Fala, Constantino, como é que você está, meu querido? O áudio. Pera aí, só um minutinho. Pronto, tá tudo bem, tudo tranquilo. Sua internet sempre é boa. Você boa. Sempre caprichando aí no seu estúdio. Estão me ouvindo? Tamo. Sim. Falávamos com a nossa querida... Doutora Marina. Uma discussão aqui com a doutora Marina agora, do novo e tal. E a conclusão que nós chegamos é que muito discursinho... Não chega as pessoas caminho. Não querem mais discurso. Mas nem um pouco. O povo já cansou desse papo que vai lá, resolve, que tem a solução. Vote com sempre, consciência. Isso. Sempre o povo vota errado. Sempre se tem a crise sanitária, a culpa é nossa. Culpa do povo. Sempre que não é aquele candidato, é o povo que votou errado. A gente sempre está errado. Vai para rua, reclama. Só que pressiona. As pessoas já ouviram de um lado, já ouviram do outro. Uhum. E agora elas estão querendo saber... Quem é que vai botar a mão na massa, entrar no jogo feio e resolver a nossa situação? É isso, e agora, José? Isso. É isso, Emílio, é isso. Antes de mais nada, deixa eu comunicar aqui que eu ganhei exatamente esse presente do Dia dos Namorados. Minha mulher tá até com ciúmes da Alexa agora, porque ela é tão prestativa, tão carinhosa. É muito impressionante, né? E eu perguntei pra ela quem era Amanda Klein. Ela me deu o nome de uma médica aqui dos Estados Unidos, de Massachusetts. Mas Rodrigo Constantino, ela sabia quem era. Apesar de usar a Wikipedia umas certas fake news. Vamos lá, Emílio. Esse assunto eu tenho batido já bastante nessa tecla, né, da tal terceira via, prudente, sofisticada, né? Porque a gente está vendo o troço minguar antes de decolar, morrer antes de nascer, né? O Luciano Huck já pulou fora, já confessou que está mais interessado lá em ocupar o espaço do Faustão no domingo, nobre, e ganhar mais alguns milhões, é direito dele, a família, inclusive, acho eu, agradece essa escolha, né? E o Amoedo, né? O que foi convidado pelo Amoedo e aceitou o convite do Amoedo, depois acabou desistindo. O Amoedo, né? Então, assim, o Partido Novo realmente está numa crise existencial. Essa crise existencial se deve, na minha opinião, de fora e de quem já foi de dentro e já apoiou e já lutou bastante para divulgar. Se deve a algum tipo de desvio do foco, né, por parte do próprio João Amoedo. Acho que ele deixou colocar ali um projeto pessoal acima do espírito público, na minha visão. E virou uma espécie de demagogo do pessoal, pedindo impeachment todo dia. Bolsonaro espirrou, impeachment tem que sair, é o problema do Brasil. E aí eu venho para minha análise, né, da tal terceira via. Se tivesse algum nome sério, mais centro-direita, de fato, e não esses centros esquerdas aí, e que absorvesse o grosso do lado positivo, das virtudes do atual governo, mas rejeitando algumas posturas pontuais do presidente, ou excessos, muito mais em termos de retórica do bolsonarismo, talvez pudesse ter algum apelo, né, para a direita, até para o pessoal de centro. Agora, não é o que a gente vê. O que a gente vê é que quem está colocando isso como suposta terceira via é o Ciro Gomes, meu Deus do céu. É o João Gripino Dória. Né? Então, assim, tudo isso tá muito ruim, tá muito fake, tá muito artificial. Esses isentões todos, quando descem do muro, descem sempre do lado esquerdo e no colo do PT. Então não está convencendo ninguém. Está dada a polarização, na minha opinião. É Lula ou Bolsonaro. São os dois extremos, entre aspas. As pessoas vão ter que escolher entre a extrema esquerda do Foro de São Paulo, do Mensalão e Petrolão, da destruição que a gente está vendo na Argentina, da Venezuela, ou um governo de centro-direita que respeita as quatro linhas da Constituição, como diz o presidente, que tem um ministério muito bom. Eu tenho entrevistado, né, esses dias por acaso, entrevistei alguns, né, ministra Damares, ministro Tarcísio, o ex-ministro Abraham Weintraub, tem o Paulo Guedes, tem o Marcos Pontes, que eu já entrevistei algumas vezes. Quando você vai vendo a qualidade do ministério, das equipes que eles tiveram autonomia para montar, né, a gente vê o abismo entre esse governo e a extrema esquerda. Então, tá afunilando mesmo para essa escolha. Não vai ter prudência e sofisticação, não. Vai ter que ser salvar o Brasil com o que temos ou olhar para o abismo
venezuelano e pular de cabeça. Ô, Constantino, falando em afunilar, o que aconteceu com a sua conta no Twitter? Tinha muita gente reclamando. E isso aí não é uma coisa nova, né? Visto que o próprio Donald Trump foi banido lá das redes sociais, tanto Facebook quanto Twitter. Eu queria saber o que aconteceu e como responder a isso. Alba, é a segunda vez que eu sou suspenso, dessa vez 7 dias de suspensão no Twitter, por ter publicado um estudo científico indiano a favor daquele remédio do qual não se pode dizer o nome. E olha que eu nem colocava comentário. Eu não colocava comentário, né, meu? Eu coloquei o estudo dando um retweet numa chamada que falava o remédio defendido pelo Trump, demonizado, olha aí, um estudo. E recebi uma suspensão. Nós estamos vivendo um negócio muito sério, Alba, porque é a arrogância de uma turminha, de uma patota que acha que sabe o que é ciência e que está enaltecendo impostores. Por exemplo, está promovendo assassinato de reputação a cientistas e médicos sérios, como o Dr. Zeballos, que volta e meia está aqui no programa, o Dr. Paulo Zanotto e tantos outros, a doutora Anise. Enquanto que falam assim, a voz da ciência se pronunciou. Aí você vai ver quem é a voz da ciência. É uma cantora leoa que não tem nenhum trabalho publicado e não atendeu nenhum paciente. Então, assim, tudo é uma grande piada, né? Nós estamos vendo um circo promovido por vagabundos, como esse Renan Calheiros, né? Que tem a plaquinha do número de mortes e tudo mais. Pura demagogia para ser palanque eleitoral contra o presidente. E essa turma está querendo dizer o que é ciência. E está em conluio com as Big Techs. As Big Techs estão levando a sério esse tipo de coisa, a OMS, ponto. Né? E mesmo assim, ignorando muita coisa da OMS. A OMS é errática. Então, ela já deu coisas muito desencontradas sobre máscara, sobre lockdown. Sobre máscara nem se fala, o Dr. Fauci. Sim. Vazaram os e-mails dele e mostrou ali as incoerências. Então, essa turma está querendo monopolizar o que é ciência e interditar o debate. E isso é muito grave. Isso é muito grave, porque a pandemia vai passar, o Bolsonaro vai passar e o Trump já passou. Agora, essa mentalidade totalitária, né, em nome da ciência, isso fica. Então, eu criei uma nova conta lá, o Consta Tudo, já está lá com 40 e poucos mil seguidores, eu tenho 700 e poucos mil. Ainda tem nesse mesmo caso a história das perdas de milhares e milhares de seguidores que muita gente teve, principalmente conservadores, e temos que acreditar que os critérios são isonômicos e objetivos. Não são. As redes sociais perseguem a direita, isso é público e notório. Né? Tem pesquisas e mais pesquisas sobre isso. Então nós estamos vivendo tempos muito estranhos e perigosos, né? E não podemos aceitar, em nome da liberdade. O que me assusta é jornalista aplaudindo, ou escalando, na melhor das hipóteses, porque não gosta do alvo da vez. Ah, são bolsonaristas, então deixa eu me calar aqui porque tem que cancelar mesmo. Isso é fazer o pacto com o diabo. Isso é ter um acordo com os censores, com a Inquisição. Constantino, mas você sabe que eu aprendi aqui na escola, aqui, que é a escola boa aqui. Escola aqui de jornalismo. Professores. É, faz o seguinte, o jornalista ele nunca pode aceitar uma verdade como absoluta. Sempre você tem que ter... Questionar. Uma pulga atrás da orelha. E é isso que a gente faz. A gente procura levar a informação. Ouvir os lados. Mas aí, cara... politizou esse negócio, que é um inferno pro afegãozinho. O afegãozinho, ele fica perdidaço. Sim, perdidaço. E acho que esse é que é o problema. É o que você tá falando. Então, concordo 100%, Emílio. Eu te dou um exemplo, né? A questão das vacinas. Pessoas sérias, elas vão ter cautela, humildade, mais pergunta do que resposta, e é isso aí que você falou, né? Essa postura de eu sou cético, eu quero ver, né? Adotaram uma narrativa de que é a cura, é a panaceia. E aí, estão impedindo o debate, ou até perguntas que qualquer jornalista devia fazer, questionamentos, de casos incômodos. Por exemplo, o Chile, que vacinou 40% da população e está tendo um surto. O Uruguai vacinou 30% e está tendo um surto. E aí, escondem o Texas, que abriu tudo há mais de 3 meses, tinha vacinado só 15% e está com um sucesso de resultados. Então, de novo, isso não é ciência. Eles estão politizando tudo. Hoje eu entrevistei agora mais cedo o Dr. Paulo Zanotto e o Dr. Zeballos, os dois juntos, e principalmente o Dr. Zanotto, que está sendo alvo de um assassinato de reputação, ele estava visivelmente irritado. É um cara sério, com doutorado em Oxford, tem publicações, está tentando levar uma contribuição, e de repente
por conta de uma politização de quem só pensa em derrubar o presidente Bolsonaro, ele é tratado como um picareta, como um charlatão, enquanto que cantores de jazz ou cantoras passam como o fecho de luz na voz da ciência. Tá tudo muito invertido, só que o afegão médio, como você gosta de dizer, Emílio, o afegão médio está atento a isso. Na minha opinião, o afegão médio está observando. Ele está com nojo dessa CPI. Demais, e isso vai ter consequências. O Brasil é muito pequeno para você. Vamos sair desse país topiniquim e vamos para as notícias internacionais. É. Agora eu queria que você falasse do encontro do nosso querido Biden com o Putin, que foi bem tenso. Saíram agora várias notícias. Crime cibernético. O que você tem dessas últimas informações, aí, desse grande encontro do século? Então, o Zuckerman veio na esteira da reunião da OTAN que subiu o tom em relação à China e Rússia, né? Que são, cá entre nós, assim, a gente tem que ter clareza moral quando o assunto é geopolítica. A China é nosso principal parceiro. O Sami fez um belo resumo aí no Jornal da Manhã sobre o tamanho da China crescendo em relação à importância para a nossa balança comercial. Inclusive, o Brasil está batendo recorde de exportação para a China. Sim. Tem algum aumento de volume, mas o grosso é aumento de preço. E numa época em que falam que o presidente Bolsonaro, fazendo críticas, vai impedir o comércio com a China, muito alarde, muito barulho por nada, né? São os mesmos, tipo o Guga Chakra lá, coitado, que não acerta uma, que fala que o Brasil virou pária e está isolado da comunidade internacional. No mesmo dia que ele publica isso, o representante dos Estados Unidos vai lá e elogia o Brasil pelo acordo com a NASA, né? É, coitado, esse só erra. Mas o ponto é que a OTAN subiu o tom. Mas até aqui, Zuckerman, gogó. Assim como essa reunião. São declarações, são falas. Eu acho, né, que o Trump tinha uma visão mais clara de que era preciso fazer alguma coisa para tentar, de alguma maneira, segurar essa pretensão hegemônica da China com algum tipo de conluio com a Rússia, né? O eixo do mal, chamemos assim, porque são países que não têm apreço pelos direitos individuais, que são os marcos da civilização ocidental. Não tem democracia, é uma autocracia. No outro caso, da China, é uma ditadura mesmo, sanguinária. Então, o Biden está tentando fazer a diplomacia. Ele até postou uma foto, né? Uhum. Todos ali reunidos, os líderes, a diplomacia está de volta. É muito bonito de ver, mas funciona. É. Né? Cá entre nós, eu acho que não muito. Eu acho que pessoas como o Putin e o Xi Jinping, eles devem olhar aquilo e falar assim... Né? Então, assim, não adianta o Justin Trudeau querer falar grosso. Ninguém vai levar a sério o Justin Trudeau. Então, eu acho que é o do Canadá, né? É. Eu acho que vamos ter que aguardar, né? Porque medidas frouxo. Efetivas. Boa, ele é frouxo, né? Esse pessoal aí joga sujo. Sim. Joga sujo. Muito bem. Eu vou, se você me permitir, um break rapidinho, 3 minutos a gente volta, porque tem muita coisa pra falar com o Constantino. É isso, Igor. Então, 3 minutinhos a gente volta com o Constantino. O Rodrigo Constantino tá lá. Tem um novo canal dele que é Consta. Tudo Consta. A gente dá o Tomé no. Tem que dar o Tomé no Tomé. Google. Tomé, o Google também. Eu vou põe outro nome. Como é que é o novo seu aí? Vamos ver quanta gente consegue arrecadar. Consta tudo. Consta tudo. Então os caras deram... Oba, consta tudo. Arroba consta tudo. Então derrubaram o do Constantino. Isso, agora você e a gente aí. Que gosta de ganhar do... Do Google. Não, a gente gosta de ganhar de coisa grande. É, sim. Então, é verdade. Vamos ver do Zuckerberg. Vamos ganhar do Zuckerberg agora para mostrar o que o Brasil é. Ó como é nós. É nós. Então entra lá. É Twitter isso, Consta? Twitter. Twitter? É Twitter. Tá com quantos mil? Tá com 45 mil agora. 45 mil. Então a nossa meta é tipo um Teleton para ferrar o Zuckerberg. Tipo um Teleton para mostrar para ele que a gente não é trouxa. Exato. Então entra lá, meta é de 50 mil. É tipo um Teleton. Isso, teleton é verdade. Vamos ver se a gente consegue. Arroba consta tudo. Arroba consta tudo. É o novo do Constantino. Que deram uma... Uma pedalada. Deram como é que fala? Uma suspensão. Parece colégio. Escola, colégio. Quinta série. Jack Dorsey. Então entra lá, consta... Já tá subindo. Demais, já. Vamos ver se a gente chega. 50 mil é a meta. Isso. Certo? Rapidão. Leve. Então daqui a pouquinho a gente... Muito bem, meus amores. Claro. Estamos de volta aqui na programação da Jovem Pan para todo o Brasil. Temos a presença ilustre, encantadora, de Rodrigo Constantino conversando com a gente. Fizemos aqui um Teleton. Sim. Um Teleton melhorou? Pra ganhar seguidores. Pra ganhar seguidores.
Constantino, ele foi 48 mil e eu tinha arredondado, hein? Eu tinha arredondado antes, eu tinha dado 45, mas era 44 mil quebrados. Então já foi quase 5 mil. Não, nós queremos 50 pau. 50 mil. 50 mil seguidores pra valer a pena. O Constantino tá com um novo canal. Esse foi... foi banido. Suspenso. Não foi banido. Não foi banido? Suspenso. Sete dias volta. Ele tomou uma suspensão. Ele tinha 700 mil. Então, pra ele não ficar muito triste... Boa. Nós vamos criar... Ele já criou consta um esperança. Dele. Tudo consta. Tudo consta. Entra lá que ele vai continuar enquanto o outro não é liberado. No Twitter. No Twitter a gente precisa de 50 mil. Mais 2 mil seguidores e a gente... Vai dar certo. Bate a meta e comemora com o... Depois a gente dobra o pessoal a da Unicef. E um dia já tinha mais seguidor do que a Amanda Klein, então tá bom. Putz, Amanda Klein tem quantos? Isso. Vamos fazer quantos pra ela seguidores? Também. Ele gosta de pilhar a Amanda Klein. Vamos fazer pra ela também. Vamos dobrar. Pô, eu aturo todo dia, não. Duas vezes por dia. Não, então, peraí. Duas vezes todo dia. Então, vamos dobrar o da Amanda. Quanto tem da Amanda aí, ó? Amanda tá hoje com 22.700. Ah, já dobrou. Já underline dobrou. Amanda Klein. Já dobrou. Amanda Klein. Você também. Até mesmo underline nunca vai dar certo. Clarice? Você também gosta de uma treta, hein? Isso. Você também gosta de uma treta. Quem você quer que a gente bloqueie no Twitter? Pode falar pra parar de seguir a pessoa e denunciar também. Que caia a conta. Não faz. Quem que você gostaria? Não. De forma alguma. Faz isso, é maldade. Muito bem. Vamos lá. Mustardão. Mustardão, vamos lá. O Constantino ganhou uma aliada de uma fonte improvável nessa cruzada contra as Big Tech, da qual eu simpatizo em grande parte, que foi a nomeação ontem do Joe Biden para comandar a Comissão Federal de Comércio, a senhora Lina Khan, que é uma pesquisadora antitruste de Colômbia, que tem uma vasta experiência aí denunciando o poder de monopólio de mercado dessas Big Tech, da Amazon especialmente, e foi um afago à base progressista do Partido Democrata por causa da predileção deles por combater monopólios e o poder corporativo concentrado de modo geral. Mas feita-se a parte aí, que pode ser que tenha agora uma linha mais dura contra esses caras, como o Trump estava ensaiando ter, o próprio Trump foi convocado pelo governador do Texas, Greg Abbott, para visitar o muro, né, que o governador do Texas pretende dar sequência, né, até como uma espécie de afronta à Kamala Harris, atual vice do Joe Biden, que meio que foi escolhida para ser a responsável por cuidar da crise migratória, mas está falhando pateticamente. Mas queria a tua opinião aí sobre esse retorno de Trump ao muro dele, tão, o saudoso muro dele. Então, André, isso até foi engraçado, né? Porque eu vi esses dias na mídia brasileira, né? Vamos dar nome aos bois, no veículo lá do Globo, né? Dizendo que os imigrantes ilegais brasileiros, né, que querem entrar nos Estados Unidos, estão tendo que buscar alternativas, porque pelo Texas, que é o veículo principal, né, está sendo muito difícil por causa do muro. Aí eu falei assim, ué, peraí, demonizaram o Trump quando ele falava do muro, e então quer dizer que o muro funciona para manter potenciais imigrantes ilegais afastados? Na verdade, essa questão toda da imigração, ô André, você também está acompanhando isso e sabe, está expondo aí o que é a diferença entre retórica de campanha e governar. Né? Quando o Joe Biden e a Kamala Harris chegam à Casa Branca, quando o Joe Biden senta no Salão Oval, a realidade se impõe. Sim. Então, de novo, os Estados Unidos teve um surto de 3 vezes mais tentativa de imigrantes ilegais do que vinha tendo, e está lá detido um monte de gente, e vai fazer o quê? Vai liberar todo mundo, entrar que nem a retórica dava a entender? Óbvio que não, isso é inconsequente, isso é irresponsável. Então está mandando de volta, tem gente detida, e a Kamala Harris foi para Guatemala na primeira viagem internacional e fez discurso do tipo, não venham para cá de forma ilegal, aí decepcionou, coitado, os solistas da nossa mídia lá, o Marcelo Lins do Globo News quase chorou, falou, meu Deus, ela é uma mulher negra, primeira mulher da minoria que chega e faz isso. É um minuto de silêncio pro choque de realidade dessa gente. Né? Então, assim, a turma vive num mundo encantado da música do John Lennon. Imagine, né? Imagine o mundo sem fronteiras, sem muro. E o cara que fala isso de cima de uma cobertura de milhões de dólares em Nova York ou de dentro de um muro. Né? Então, assim, é tudo muito hipócrita. É óbvio que toda nação vai ter que cuidar da sua fronteira, porque não pode virar a casa da mãe Joana, não pode virar liberou geral. Falando e os Estados Unidos têm um problema muito sério já sobre isso. Falando porque você não, tem, você
você não tem um país bom se liberar geral. Sim. Mas pegando nesse ponto, meu querido Consta, o que a gente estava discutindo aqui, às vezes a gente discute, Marinho da Chapa Tênis, Zuzu meio lá, meio cá, um sim, cara já tem uns caras que. Só Juliana Paz, os caras que são Bolsonaro, tem uns caras que já estão olhando pro Lula e tal, e não sei o quê. E às vezes vem aqui, a gente discute, que nem hoje teve aquela conversa liberal do não sei o quê, nos costumes, liberal da economia, conservador. Muito discursinho, que é o que você viu aí com o Joe Biden, que agora não consegue resolver, e a gente fala, porra, precisa alguém resolver. Aí quando você fala isso, o nosso querido ouvinte, que é a pessoa mais importante de toda esta palhaçada, certo, ele fala, ah, mas aí você quer um ditador? Aí é um ditador que vai resolver o problema? Como é que nós vamos sair desse buraco, desse encalacrado que nós entramos? Tanto os Estados Unidos quanto o Brasil, eles também estão... É mais polarizar, ou menos parecido. É lógico que os Estados Unidos é muito mais rico, sim, tem muito menos problema que a gente, mas também estão com esse problema que eu digo de para resolver o problema. Ninguém sabe. Como é que vai resolver, Emílio, isso? Aqui eu não tenho, obviamente, a bala de prata e não tenho a resposta definitiva, mas aqui eu vou talvez surpreender alguns e vou me aproximar aí da... Tô atraído pela mostarda, pela cor mostarda, tô com fome aqui pensando no hambúrguer. A salsicha. Ah, André, né? Deixa o Fred Merkel. Eu acho o seguinte... É óbvio que quando uma casa está pegando fogo, você está no meio de um incêndio, você precisa pegar extintor e apagar. Então, assim, eu tenho a visão, e é por isso que eu entendo muito bolsonarista raiz até, né? Eu tenho a visão de que nós estamos no meio de um jogo muito sujo, né? Em que do outro lado promoveram a soltura e a elegibilidade de um picareta ladrão que é socialista, né? E tudo isso é muito grave. O establishment está agindo para derrubar o Bolsonaro, né? E que foi eleito por quase 58 milhões de votos e que vem tentando acertar e que tem uma boa equipe. Ah, tem vários defeitos, tem erro na pandemia. Tem tudo isso, mas isso é do jogo, né? Não tem mensalão, não tem petrolão, é outra história, né? Então, assim, eu acho que as pessoas entendem a urgência de você apoiar não o Bolsonaro, a democracia nesse momento. Falar assim, ó, peraí, golpe pra cima da gente, não. Né? Respeita nosso voto e respeita a nossa vontade. Isso eu entendo. Agora, pra sair desses dilemas que você tá colocando, eu entendo que o afegão médio tem pressa, ele quer o resultado pra amanhã. Mas não podemos pegar atalho, não, Emílio. Não tem despotismo esclarecido, não tem autoritarismo do bem. Nós temos que trabalhar no campo das ideias. Aqui, eu acho que os liberais, eu acho que os conservadores de boa estirpe, eles têm um papel muito importante. Nós estamos na incipiência de um movimento mais à direita no Brasil. Isso, a chegada do Bolsonaro ao poder atropelou a ordem das coisas. E ainda bem, podia ser, hoje em dia a gente olha com certo horror, podia ser um desses governadores aí autoritários e que logo, logo pulam no colo do PT, né? Então, ainda bem, né? Mas assim, a médio e longo prazo, Emílio, não vai ter milagre aqui não. É que nem o cara que quer ficar forte, não adianta tomar anabolizante. Não adianta o cara achar que vai ler livrinho de 5 páginas sobre Nietzsche e entender filosofia. Não é assim que a vida funciona. Não tem mágica. Então, é trabalhar no campo das ideias. Nós temos ainda muitos obstáculos, né? Ver como é que está sendo difícil aí privatizar. É um governo que botou o Salim Matar como secretário de desestatização. Hoje tem o Diogo Macode, um cara sério e bom também, mas tá difícil. Mas então, assim, a luta é longa e há. Saber para onde o barco vai, né? Onde a turma quer que o barco... Qual a direção que o barco vai tomar? Está à deriva. Depende da turma. Bom, eu queria agradecer sua participação. Sempre muito bacana. Quando é que vamos fazer aqui a... Entra lá, conseguimos bater uma meta? 50 mil. Bater uma meta. Aí sim. Bater uma meta. Pode isso, sensacional. Bater uma meta. Porra, não teve comemoração nenhuma. Patrícia comemorando. Agora para de seguir. O poder do pânico. Bonito, hein? Muito obrigado. Bonito. Não, então entra lá. Quanto tempo você vai ficar fora do grandão? Do Twitter, da sua conta antiga. Não, só falta um dia de castigo, já está acontecendo há uma semana quase. Ah, é? Um dia então, e meio. Então para de seguir esse então agora. Seguir. Vamos zerar agora esse. Deixa como backup, deixa como backup. Não, vamos dar. Como é que se seguir, pô? Dá um follow. Quem seguiu? Não, mas se ele for bloqueado de novo, já tem Tem um backup lá. Deixa ele ter o backup. Eu já parei de seguir faz tempo. Prezado backup. Ô, Constantino, muito obrigado por você ter
batido papo aqui no programa. Eu acho que você tem uma grande... Como é que eu vou falar? Os ouvintes... A gente tem um o público da Jovem Pan e tal. É um público assim meio conservador. Não é que é bolsonarista, nem antibolsonarista. Uhum. É um cara que mais ou menos pensa assim. É meio um chapa-tênis. Meio livre. Emílio, a gente pode até seguir o conselho do nosso amigo Fiuza e tirar até os rótulos da sala. Pessoas querem oportunidade de trabalho em vez de parasitar, que nem muita gente da esquerda. Querem saneamento básico, segurança, decência. Isso aí, é isso que as pessoas querem. Boa. É isso aí, é isso aí. E aí, Consta? Todo mundo quer isso, né, Consta? Um abraço. Apesar do que vai fazer hoje à tarde. O cara trabalha pra cacete, hein? Constantino? Não, tá lá seis da tarde brigando com a Amanda Klein. O cara não para. Uma rave de informações. Obrigado, viu? A Amanda Klein. Mandou um beijo. Mandou um beijo pra você. Amandinha. Vai passar uma temporada com você aí nos Estados Unidos. Você recebe ela pra gente? Vocês vão pra Orlando. Isso. Vocês vão pra Orlando. Vai na Montanha Russa, do lado dela. Faz um FF pra ela. Vai no Wet n Wild. Valeu. Valeu. Um abração. Um abração, Constantino.